Oi, Isadora. Oi. Uma perguntinha rápida aqui. Ah. Como você se sente fazendo parte de uma das melhores séries do YouTube? Ah, eu fico muito, muito feliz, sabe? Eu fico feliz de saber que tem muita gente que gosta de mim. Tem as criancinhas, tem adolescentes, tem a vovó, tem a mamãe, tem o titio. Muito feliz. E eu fico mais feliz ainda quando a galerinha deixa um like e compartilha os vídeos. Gente, olha a Jennifer imitando uma moto, que legal. Eu tô aquecendo minha voz, menino. Ah, tá. Nossa. Não quero isso aí no vídeo, não, pelo amor de Deus. Tá me passando vergonha, tia Marlete. Ai, fazer o quê? Tem que esperar a produção arrumar o cenário lá pra gente gravar. Obrigada por passar o texto comigo, viu? Ai, você é minha parceira de coração. Não vai assistir, não. Vou sim. Não vai, não. Vou sim. Não vai, não. Eu vou sim. Não vai assistir, não. Eu vou. Não vai, não. Vou sim. Não vai, não. 2000 anos depois. Não vai, não. Vou sim. Não vai, não. Ele não vai, não. Dá muito trabalho essas meninas? Demais. Deus me livre. E nesse episódio em específico, elas se aprontaram muito? Vocês viram lá, né? Menina, não é fácil ser mãe, não. A gente tem que ter sangue no olho, porque, ó, ainda mais com essas filhas que eu tenho. Isadora, só que... jogando? É, né? Não tá vendo, não. Deus me livre. Nossa, precisava falar assim? É que eu tô muito chateada, porque nesse episódio... Desculpa, tio Daniel, é porque a Jennifer me assustou demais nesse episódio. E que é esse peixe que tu tá falando? É um filme de terror, mamãe, que ela ia assistir. É o monstro do filme de terror que ela quer assistir. É o monstro do filme de terror que ela ia assistir, mamãe. Tem que sair antes de começar. Não pode entrar em cena sem saber o que vai falar, não. Eu sempre falo pra minhas filhas, pega o texto, arrasa. Verdade, mãezinha, eu bem que avisei ela. E tu, gente, tá fazendo o quê? Acordada essa hora. Eu tava sem sono e vim assistir um... Não! Dormir! Dormir, gente! Eu falei dormir! Bora! 3, 2, 1, foi! Nabel, não assusta a mamãe não, porque senão eu vou te dar um cascudo. Dá muito trabalho, Marlene, tá, Jennifer? Dá. Ela é muito exigente, ela gosta de tudo muito bonito. As roupas delas dá... Ixi, tem que ter muito detalhe. Sim, com certeza. Olha bem as botinhas da Jennifer, que ela é exigente. Você quer a brilhosa? Sim, e a minha meia tem que ser azul pra combinar com o meu casaquinho. Dessa? Muito bem, a tia Marlete é eficiente, gente. Ela que cuida de todos os meus vestuários, de tudo aqui. Gente, a Jennifer é muito chata, viu? É, mas deve ter ela. Deve ter... Ah! Vai, vai. Deixa eu voltar aí, lá trabalha, pra casa. Vai lá. Jura que é fitness, hein, gente? É, querida, eu sou fitness. Comendo cuscuzinho aí, hein? Cuscuz não, menino. Isso aqui é banana com aveia. Quem sentar lá no cuscuz é a minha irmã, Isadora, que é morta de fome. Alguns momentos depois... Jennifer não era fitness? Jennifer não é fitness, não. Gente! Não, tio Daniel, não é pra passar isso aí. Comendo de novo? Tá comendo de novo, Jennifer? Aprendendo a dancinha TikTok. Já teu quarto, Isadora. Anda! Que é isso? Que é isso? Que é isso? Arrependido, viu, fantasma? Me assustando, Isadora? Assustando tua mãe? Quase que tu me mata do coração!
Fazendo o que aí, Kaique? Tô aqui, né, agora marcando todas as cenas... Que já foram gravadas, né? Já foram gravadas e da fala da senhorita ali, né? Porque... que legal. Vai trabalhar, gente. Vamos. Vai trabalhar, vai. Já vou, menina. Precisa me humilhar desse jeito. Olha aqui, produção, a gracinha aqui do Daniel, viu? Mandando trabalhar, acho que eu sou escrava dele. Menina, eu sou a atriz aqui dessa... toda essa cena aqui. Eu sou a estrela aqui. Tu é atriz, mas tu tá à toa. À toa. Eu vou atuar agora. Atuando. Eu vou. Bora. Ai, cuidado pra não estragar meu guarda-roupa. Olha aqui, gente. Calma, bicha refa. Olha o que ele fez com o meu casaco. E aí, vocês vão aprontar muito hoje, na verdade, quem vai aprontar é ele, né? Quem aprontou foi ele. Isadora que lute. Uhum, olha aí, eu vou contar tudo pra minha mãe. Mãe! Ganhar a Jennifer. Minha, não vai onde é melhor tocar, não. Sabe de filmar comigo? Oh, mas... We know in love. As meninas estão com... Ô, Jennifer! O que, é que a gente tá aprontando? Tá ali, só de boa. Jennifer! Tá no celular, parece. Aí não escuta. Vem no celular, não me escuta. Mas um tapa nas orelhas vai tirar essa surdez dela agora. Olha quem tá aqui jogando pra tentar esquecer um pouquinho dos sustos que ela levou no último episódio. Olha, eu vou te falar a verdade, a Jennifer pegou pesado, Isadora, contigo dessa vez. O que você tem a dizer sobre isso? Eu só tenho a dizer, sabe o quê? Na verdade, eu não vou falar alto porque eu não quero que ela escuta, mas eu vou me vingar.